Ah, essa pergunta aqui eu recebo bastante. Existe uma quantidade mínima de urina que a gente deve eliminar por dia? A conta é simples. Basicamente, você tem que ingerir 40 ml para cada quilo de peso. Então, por exemplo, a pessoa com 70 quilos, 40 vezes 70 dá 2.800. A perda de urina tem que ser pelo menos 70% da quantidade de líquido que você ingere durante o dia. Porque 30% da nossa perda é chamado insensível, aquela que a gente elimina pela mucosa, pela respiração e pela transpiração. Já 70% tem que ser pela urina. Então, se aquele paciente que fez essa conta está dando abaixo desse 70%, provavelmente ele não está urinando de forma adequada. Mas o melhor termômetro para saber se você está urinando bem ou não é a cor da sua urina. No momento que você tiver com aquela urina concentrada, amarelada, aumenta a ingesta de líquido, porque com certeza você está desidratado.